feira comprar uma maçã. Fui na feira comprar uma maçã e um tomate. Fui na feira comprar uma maçã, um tomate e uma cenoura. Fui na feira comprar uma maçã, um tomate, uma cenoura e uma batata. Fui na feira comprar uma maçã, um tomate, uma cenoura, batata e cebola. Fui na feira comprar uma maçã,